Um DJ oficial. Um DJ oficial. Giro 95 e Portal Alto Som. DJ Duarte, inigualável. Até que enfim saiu o CD do grupo mais badalado do Brasil. Acomodem-se. Ou melhor dizendo, podem aumentar o volume, porque o show vai começar. CD Grupo é diferente, do jeito que você gosta. Bem-vindos, esse é o CD Grupo é Diferente, o grupo oficial do Inigualável. E essa é a galera que com certeza badala e faz do Grupo é Diferente uma verdadeira emoção. Maravilha, DJ.